squad. Fala aí, gente! Hoje eu tô aqui pra fazer mais um vídeo do canal Daniel Leite. Dessa eu vou fazer aqui mais um vídeo de curiosidades sobre alienígenas. Dessa eu vou fazer um vídeo aqui falando sobre o Mega Olhos. Então já deixa aquele like, se inscreve e bora pro vídeo! Bom, o Mega Olhos é diferente de alguns outros aliens, né, que tem uma transformação detalhada. Então eu não vou falar muito sobre a transformação dele aqui, mas enfim, o Mega Olhos ele é um opticoide do planeta Seagitron, um dos alienígenas adicionais da série original do Ben 10, no qual ele é um ser humanoide, né, no qual tem vários olhos sobre o seu corpo, né, tipo em todo lugar que você imaginar ele tem olhos, né, ele tem olhos aqui na frente do corpo também, nas costas também tem, nos braços, e ironicamente ele não tem nenhum no rosto, né. Além de ter orelhas gigantes semelhantes à de um morcego. Com poderes e habilidades, o Mega Olhos pode disparar feixes de energia sobre seus olhos, né? Pode disparar feixes verdes de luz, e além de poder fundir seus olhos, né? Fazendo com que ele faça diferentes efeitos de luz, né? Como por exemplo, ele fundiu no episódio Ben 10 contra os Denegados, parte 2, ele fundiu os seus três olhos nas costas, assim fazendo com que ele dispare um raio congelante, né? Ele também pode disparar raios de outros efeitos, né? Como efeito de chamas e efeito de eletricidade, né? Ele também pode fundir todos os olhos do seu corpo no olho do peito, fazendo um olho gigante, assim podendo disparar um raio enorme, né? Esse raio dá uma profusão tão grande para o seu olho que ele quase se separa do corpo, né? Mas é um ataque bem forte. Visão 360 graus. O Mega Olhos ele possui vários olhos sobre o seu corpo, né? Ele tem uma visão incrível, né? Pode ver de todos os ângulos, assim fazendo com que ele não seja pego de surpresa, como mostrado nos episódios Ben 10 contra o Denegados parte 2 e Red, né? Como foi mostrado que sua visão é verde. Atributos físicos. O Mega Olhos, por sua aparência corporal, né, ele aparenta ser forte, né, tem uma boa força por causa da sua estrutura corporal, né? Além de que ele foi mostrado ter uma boa agilidade e reflexos. Fraquezas. O Mega Olhos possui vários olhos sobre o seu corpo, né? Ele tem a fraqueza de ser sensível à luminosidade, além de ser sensível ao contato com outras coisas, né? Assim fazendo com que ele tenha cuidado com seus inimigos, né, durante as suas lutas, já que os seus inimigos podem acertar o seu olho, fazendo com que ele leve a cegueira, né? Ele também tem, por ter orelhas gigantes, é sensível a ruídos muito altos, né, como mostrado no episódio Roubo Supremo. O Mega Olhos de todas as séries da franquia, ele aparece na série original, né, no qual ele aparece em dois episódios, no episódio Ben 10 contra o Denegados parte 2, sua estreia, e na terceira versão do filme Ben 10, o Segredo do Omnitrix. No Supremacia Alienígena, ele aparece apenas na abertura, né, no qual ele está quase o mesmo da série original, a diferença é só o símbolo do Omnitrix, né, do Super Omnitrix que está no peito. Além de, nesse Ben 10 Mil Retorna, o Ben 10 Mil ter desbloqueado o Mega Olhos pro Super Omnitrix do Ben. E em Ben 10 Omniverse ele aparece tanto na versão do Ben de 16 anos como de 11 anos, e também tem a versão do Ben 23, né? No qual, na série do Ben 10 aqui no Brasil, né, o seu nome é ele meio que sofre um erro, né, um erro de dublagem, já que tipo, lá nos Estados Unidos o seu nome é I-Guy, né? E aqui no Brasil ele foi traduzido como Mega Olhos, mas em alguns editores de Omniverse ele é chamado de Olhudo. Então fica a dúvida, qual o nome dele? Olhudo ou Mega Olhos? Bom, alguns chamam de Mega Olhos, outros de Olhudo, né? Mas o certo pode ser os dois, né? Os dois são certos, mas eu sou mais acostumado a chamar de Mega Olhos, então por isso que eu chamo só de Mega Olhos, mas o nome dele também pode ser chamado de Olhudo. Agora vamos para algumas curiosidades, né? O Mega Olhos ele foi o primeiro alienígena que foi desbloqueado fora de tela, ou seja, a gente não viu a sua origem. Tipo, todos os aliens a gente vê uma origem, como por exemplo, os 10 originais a gente viu, né? No dia que o Ben encontrou o Omnitrix, eles já estavam lá desbloqueados. Também vê o Bala de Cana no episódio O Grande Carrapato, Cipó Selvagem no episódio Acampamento no Medo, e também os aliens monstros que foram desbloqueados por captura de DNA, além do Eden, que foi desbloqueado no episódio Divididos Conquistamos, e o Gigante, que foi desbloqueado pelo Azimuth
Confirma o segredo do Omnitrix, além do Glutão, foi desbloqueado pela Chilene no episódio A Visita. O único alien que não foi mostrado sua origem foi o Megaolis. Ele foi desbloqueado sem que a gente saiba, em nenhum episódio foi mostrado a sua origem, né? Então fica aí a dúvida, se foi desbloqueado pelo Omnitrix, ou alguém foi que desbloqueou ele, ou foi por captura de DNA. O fato do Megaolis ter olhos nas mãos é semelhante ao homem pálido do filme O Labirinto do Fauno, né? E o fato dele ter vários olhos sobre seu corpo é semelhante ao personagem Argus, né? Que é o personagem da mitologia grega, que ele é tipo o guardião de um labirinto das Sirenes. O seu nome é igual ao monstro Aigai, né? Que significa monstro de olhos, do Power Rangers. Na dublagem americana, ele costuma fazer vários trocadilhos com a palavra Ai, que é olho, né? Igual aqui no Brasil também tem alguns desses trocadilhos, né? Como por exemplo no episódio Reprise do Mal, né? No qual ele diz que foi atingido por um ataque que ele não viu. Que é irônico, já que ele tem vários olhos no seu corpo. Aí como é que ele não viu, né? É engraçado, né? O qual... É isso, né, galera? Esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado, né? O Megaolis, eu acho ele um alien bem legal, né? Tipo, ele é um alien muito desconhecido, né? Por alguns dos fãs, mas ele é um alien que, na minha opinião, ele é muito genial, muito criativo, né? A habilidade dele de ter vários olhos sobre o seu corpo. E é isso, né? Espero que vocês tenham gostado. Se gostar, deixa aquele like, se inscreva no canal se for inscrito, compartilhe esse vídeo com seus amigos, as seus favoritos e ative o sininho aí embaixo para receber as novas notificações, beleza? Comenta aí embaixo qual o próximo like que vocês querem que eu faça, traga as curiosidades. Falou e tchau! É isso aí! De olho em tudo! Bom, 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 bom.